Caramba, até eu me assustei quanto ouro apareceu. Eu devo ter cavado no lugar certo. Então daqui a pouco a gente já compra um trator, um monte de coisa arada. Só não sei quanto que eles estão pagando ouro, né? Nossa, a mão começa a formigar, galera. Mais um pouquinho. Agora já foi. Nossa, como uma mão formiga. Eu já imaginei que não ia ser mais nada. Já secou o balde. Acabou, manos. Agora o negócio é esse, galera, aí, ó. Manos, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Tem mais 3 baldes sobrando aqui. Acho que eu vou deixar tudo pra lá, não sei se vai usar tudo. E sabe, galera, quando... No momento não, mas... Daí já dá, na próxima eu vou deixar... Vou deixar um outro balde sobrando aqui, né? Mas tá começando a ficar bem escuro. Um baldão com água. Eu vou tentar... Não vou limpar os 4, vou limpar 2 e 2. Entendeu, galera? Mas é isso aí. Já fechamos esse aí com 51.401 gramas de ouro. E aí? Puta, eu vou precisar comprar aquelas... Aí, dia 2. Galera, vou encerrando o vídeo por aqui. Quem gostou, dá um like e até a próxima.